Aqui eu vou entrar com um vídeo da presença de Deus no computador, no celular dos nossos irmãos. Eu vou fazer tipo um hino batido para os irmãos poder escutar e glorificar o nome de Deus. Esse Deus, ele é um Deus maravilhoso, um Deus que tem nós chamado, tem nós tirado das trevas, tem nós colocado na luz. E hoje eu posso dizer ao mundo que eu tenho a Jesus. Como eu tenho a Jesus? Eu tenho a Jesus, que Ele me serve, que Ele me dá o que eu tenho, que Ele tira minhas enfermidades, Ele me cuida. Quando eu saio de casa, eu tenho um amigo, né? Estou em casa, tenho um amigo. Eu falo, Jesus, Senhor, estou saindo. Acampa os teus anjos em meu redor, guardando na rua. Guarde aqui na minha casa. Guarde em todos os lugares. Sabe por quê? Porque Deus, Ele nos guarda. Ele diz que nenhum mal chegará à nossa tenda. Sabe o que é a nossa tenda? Eu sei. Sabe o que é? A nossa casa, né? Você quer que Deus guarde aí você? Peça para Deus cuidar a tua tenda, que é a tua casa também. E saia seguro. Um amigo te cuida você pelo caminho. Depois do sinal, eu vou falar mais um pouquinho, daí eu vou cantar. Meus amigos, meus irmãos, agora eu vou cantar e vou solar o meu violão. Sabe o que é solar meu violão? É tocar. Vamos tocar, vamos cantar, porque o Senhor, Ele quer nós escutar e dar as bênçãos para nós. Para nós oferecer nossos corpos como um sacrifício vivo e agradável ao Senhor Jesus, que é o nosso culto racional, todos os dias. Aos Romanos, capítulo 12. Estou ouvindo esse eco de aleluia, esse barulhão de glória a Deus, glória a Deus. Quando aqui na terra terminar, ainda continua lá no céu. É por isso, meus irmãos, busque o poder de Deus. Não olhe para o mundo e não ouve fariseu. E glória e aleluia, que Cristo vem aí, esse povo barulhento vai subir. Estou ouvindo esse eco de aleluia, esse barulhão de glória a Deus, glória a Deus. Quando aqui na terra terminar, ainda continua lá no céu. O discípulo de Jesus no cenáculo estava orando, um falava em língua estranha e outro profetizava. Fariseu então dizia, esse povo tá embriagado, nesse dia Espírito Santo foi nós dado. Estou ouvindo esse eco de aleluia, esse barulho de glória a Deus, glória a Deus. Quando aqui na terra terminar, ainda continua lá no céu. Estou ouvindo esse eco de aleluia, esse barulhão de glória a Deus, glória a Deus. Quando aqui na terra terminar, ainda continua lá no céu, ainda continua lá no céu, e ainda continua lá no céu.
e ainda continua lá no céu. Quando aqui na terra terminar, ainda continua lá no céu. Que lá no céu? É, lá no céu, porque o Senhor Jesus está lá no céu, está aqui em todo lugar. O pastor Artemio está terminando essa gravação. Inscreva no canal e dê glórias a Deus. Fim.